que nós precisamos nos libertar. Só Deus sabe do que nós precisamos nos curar. Então precisamos, nesse momento, começar a abrir os nossos corações. Essa noite, na verdade, é um grande presente de Deus. Há 27 anos deixei minha família para entrar no seminário. Não sabia que existia Paraíba, muito menos São Vicente do Seridó. E há 8 anos atrás, nesse mesmo dia, Deus me consagrou diácono. E quando você tem bons amigos na vida, eles te ajudam a ser melhores. Um dos grandes amigos que eu tenho é nosso Senhor Jesus Cristo. E por causa dele, eu cheguei até aqui onde cheguei, diante de vocês. Porque cada vez que eu tenho um amigo que é amigo de Cristo, me apresenta outro amigo. E se eu cheguei aqui é porque tenho esses amigos aqui. A Corrinha, a Lila, o Hélio, o Célio, o Paulinho, o grande prefeito, Erivan, né? Que me trouxeram aqui até essa cidade. Por isso tenho sempre bons amigos em Deus. Primeiro show foi top. Aqui presente. Então, vamos pro segundo.
muita gente nesta noite. Por isso canta comigo com as mãozinhas assim. Abençoa, Senhor Jesus, as nossas famílias. Abençoa, Senhor Jesus, a cidade de São Vicente do Seridó. Abençoa esta festa para que seja de paz. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Anjo chegando para receber suas orações elevadas a Deus. Então, abre o coração e comece a louvar. Anjos voando neste lugar, no meio do povo, em cima do altar, subindo e descendo em todas as direções. Não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu, só sei que está cheio de anjos de Deus, porque o próprio Deus está aqui. Acenda uma luz na escuridão. Senhor Jesus,
Eu te peço bênção para minha família, para São Vicente do Seridó. Olha para o céu. Um, dois, três e... Eu tô sem voz, foi top, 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 assim, sem defeitos. Foi maravilhoso, três bandas. Essa última foi a do Padre Nilson, gente, muito bom, muito bom. Nossa, três bandas, assim, foi top. Show, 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 tô sem voz, literalmente.